aplicativo aqui que é a coisa mais linda. É som de animais, né? Sons de animais, pessoal. Não só o som, mas ele também tem um nome e tem a foto de cada bichinho. Vamos começar? Aqui embaixo você tem Louva a Deus. os bichinhos aqui embaixo, ó. Vamos começar pelos gatos. Cão. Animais domésticos. Porco. Ó o porco. Vamos ver o galo, pessoal. Ó. E a galinha? Vamos ver essa vaca aí. Ah, mas... Gente. Que vaca bonita, mas o ouvido dela tá diferente. Ovelhinha. O cavalão. Vamos ver a cabrinha. Você não pode. O burrinho. Asno, é o asno. Um pouquinho. Gente, vamos ver o peru? Peru doméstico. Nossa, eu nunca escutei. Pônei. Pônei, deve ser igual o cavalo. Que belezinha. Agora vamos ver aqui nessa seleção de baixo aqui, pessoal. Parece um urso. Olha o ursinho dando tchau. Que legal. O lobo, gente. Camelo. Que barulho feio. Oh, meu Deus. Olha aí o macaquinho. Parece um cachorro meio assustado. Cachorrinho também, gente. Não parece? Esse é o rei, hein? Rei Leão! E agora tem quem? Nossa. Tigre. O que você acha? Que isso? Raposa. Raposa? É. Diferente. Lebre? Vamos ver o barulhinho da lebre. Ô, mãe, o lebre, mãe, é tipo um coelho misturado com um canguru. Olha as pernas, são Parece mesmo, são hein, grandes. pessoal? Verdade. Nossa, nunca tinha ouvido lebre. Crocodilo. Koala. Koala, fofinho. Panda gigante. Pandinha. Nossa, alguém já tinha ouvido panda? Canguru? Parece um carro acelerando. Que isso? Eita. Lêmure de cauda. Feio. Está numa Lince, selva com esse lince. barulho, hein? Que medo de sair correndo. Lá em Minas Gerais, vi no jornal hoje. Alce. Uma porta velha. E agora? Mão pelada. Mão pelada? Cadê o barulhinho? Coisa mais fofa.
mais fofa do Esquilo? mundo. Esquilo. Nossa, que parece isso também, nem sei. Rato. Rato? Jaguar. Sai correndo, você viu um desse. Hã? Camundongo. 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 Nossa. Que você aperta de plástico assim, pessoal. Hipopótamo. Ó, Texugo. texugo. Pinho. Nunca que eu ia imaginar que seria um castor. Nunca. Meu Deus. Erinaceidae. Que isso? É um pouquinho espinho? Pouquinho espinho, coisa mais fofa. Piu. Que isso? Faz uma risada, meu Xuxa. Ai, minha zoreba. Não conheço barulho de animais, não. Porque cada um. Topeira. Uma topeira mesmo. Topeira é mal feio. Nem tem olho. Meu Deus. Nunca. Pensei que era um passarinho. Skunk. Agora Javali. Esse aí todo mundo conhece. Agora esse aqui. Monte. Nossa. Oh, meu Deus. Tá. Tâmia. Tem também, parece. Alpaca. Gente. Parece um show. Hiena. Ah, agora nós vamos rir muito. Morcegão. Ô, louco! Pensei que era um canarinho. Tatu, faz barulho? Ah, parece um gato. Isso aí. Nunca vi esse bicho. Ah, capivara, todo mundo já conhece. Que barulhinho. Oh, meu Deus. Oh, suricata. Secreta é a coisa mais fofa. Cachorro? Parece isso, cachorro. É coca. Nunca vi esse bicho, pessoal. É ele que grita no mato, na selva. Eu achava que era um pássaro exótico. Gente, é um bicho preguiça. A pessoa está no meio do mato ver esse barulho? Ai, Jesus. Varano. Varano, eu conheço esse bicho, mãe. Credo. Esse bicho Parece um dinossauro. é um dinossauro da Terra. Dragão. É um dragão misturado de lagarto. Lagartão. Ô, mãe, Ele faz barulho, é? não sei. Eu não... Vamos descobrir já já. Mãe, ele não tá no Brasil, ele fica na China. Na China. Ai, ainda bem que fica bem longe. Ai, que ele, quando ele pica, algum animal, ele tem veneno na boca, por isso ele fica babando toda hora. Que nojo. E ele faz barulho? Meu Deus, que barulho é esse? Olha o tamanho do azul. Nossa, que barulho Furão. suave. Quando isso? quando eu vejo furão, ele não faz barulho. Ele não faz... Estranho esse cara. barulho. Lagarto também não faz barulho. Estranho. Glutão. Nem conheço. Nunca ouvi falar. É glutão. O glutão... Agora nós vamos... Mãe, deixa eu falar. Glutão, esse bicho é mal brabo, mãe. É Muito mesmo? brabo. Agora nós vamos pra seção pássaros, pessoal. Ganso. Ganso, todo mundo conhece. O patinho, o corvinho.
roxinol, lindo? Ai, que lindo. Vamos pro próximo. O grito da águia. Falcão. Ah, bem conhecido Falcão. Pica-pau. Pica-pau, pessoal. Que isso? Parece uma furadeira, metralhadora, sei lá. Ele tem um barulho feio. Oh, muito fofo. Esse aqui é o tour. A parte 2, porque esse... Pessoal, a gente faz depois a parte 2, pessoal. Então, tchau.